Nossa, tu deve sempre pra esse cara em. WTF, ela é muito kawaii. Olha o que escreveu. Esse carinha é muito ruim. Gente. Jesus. Armandinho é muito forte aqui. Não gosto de uma coisa muito forte. Olha o nick dele. Qual que é? Rock Lee de São Paulo. O que, que é Rock Lee? É o cara lá que luta samurai? Samurai não, que luta taekwondo lá no Japão? Na primeira vez que eu vejo bardo. Facilitamos a experiência de
Até parece que é grande de mim. Essa. Será que o bardo ganha? Esse carinha é muito ruim. Nossa, ele é muito ruim. Ah, é bardo AD, vixe. Nossa, ele é muito ruim, cara. Gente. Ele é muito bom. Ele é muito bom esse Hecarim. Holy. Otário, não chamo o cara de otários ainda. Nossa, agora que eu vi com o ult da Orianna, é um coraçãozinho. Massa. Cara, esse Sonicast tá muito ruim. Vou resetar ele de novo pra tiltar os 6. Mande o melhor. Muito ruim. Quero música brasileira. Boa, joga muito. Quem que tá na escola aos 8 anos? Ou faz completo final desse mês. Completa, eca, completa 2 anos que eu não fumo maconha, velho. Que eu não toco em maconha. Tô doidinho pra usar uma maconha de vez em quando. Faz muito tempo que eu não uso. Mas eu quero usar com pessoas, mas não quero usar sozinho. Cerveja que eu mais gosto. Cara, pra mim qualquer cerveja é boa. Só não gosto daquelas IPS, sei lá, umas indianas sem gosto. Graça! Essa merda é muito OP, velho! Na Fari! Chamem o comercial!
Tem um cassino que quer me pagar R$150 pela hora. É o valor mais baixo e ofensivo que já me ofereceram até agora. Que eu tô afim até de fazer e converter em zero venda pra eles, mano. É a mesma coisa de trabalhar de graça. Porque eu uso esse dinheiro pra pagar vocês também. Desgraça. O que, que deu sua viagem? Olha, mano, eu tentei fazer com o Sancrow pra dia 28 de agosto. Mas não pode. E no dia 21 ainda é ruim pra mim. Porque eu vou estar jogando o beta do Stormgate. E eu também quero fazer mais dinheiro em casa, entendeu? Então, eu vou fazer, mano. A minha intenção é no final de agosto ou no começo de setembro. Joga depois. O beta deles vai até dia 28 de agosto. É beta fechado. Não dá pra jogar depois. É do dia 8 ao dia 28. Melhor ETS de lançamento. Eu não quero perder essa oportunidade. Dia 8 vai começar os jogos. Aí é bom que dá mais um tempinho de tempo pra meta aí, mano. Já que acumulou pouco até agora. Hein? Vixe, sobrou só eu contra o Bardo. Os itens não são tudo, mas com certeza ajudam a alcançar a vitória. Isto é muito excitante. Começa! Xê! Quem que flashou? Toma, Bardo!